Vibes. Tá uma dica estranha essa zap. É, mas agora só troca uma cara, tá lambando. Oh, me dá uma raiva, que ele vai jogar aqui no alto. Eu mato ele, dando aquela tiraria que ele tá. Ai, que cara tá atirando. Ai, espera. Ai, meu Deus. Olha, mano. Olha o tanto de cara aqui. Tô só com essa cava primeira. Mano, eu vou tentar matar outro cara amanhã. Ih, aquele cara é burro. Tô muito ruim de acabar. Poxa, mano, bora pegar os loot aqui, ó. Talvez tenha umas duas. Ah, o cara é. Tem cara lá. Ó. Nossa, Meu Deus. O cara não tinha dolo. Ai. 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 Oh. Ai, que munição. Ai. Ai, você joga muito. Ai, você tem um também. Ah. Tá vendo? Mano, mas é que nem a autista, mano. Ô, oh, mano, tem muito tem um som de 12, eu tô com. Não. Olha os caras aqui, ó. Um peixoto. É um peixoto. Ai, tá aqui. Boa. Cuidado, o peixoto lá na frente, ó, aqui, tira. Olha o peixoto aqui. Mano, eu tô muito... Mano, aonde tá o peixoto? Tá pra lá, ó. Olha lá, ele lá, escondido ali. 110? Se ele botar a cara, ele morre. Ah, bom dia. O problema é quando dá pra construir, né? Bora, tá solo. Uai, o cara sumiu. Cadê ele? Olha lá. Não, né? 35. É outro cara, é outro cara. É outro, eu acho que mataram, cara. Então, cuidado aí. Não pode ser me roubar. Oh, tem munição de 12? Eu tô com 5. Bora pra sair, que dou. Ô, João, tem munição de 12? Tem. Bora pra sair, que tem fogueira. Levar dano, mano. Cara, você viu o tanto de HS que eu dei, maluco? Mano, eu dei 2 HS nesse. Tô jogando com bem, velho, já dá é. Ah, velho. Olha os caras usando aí, ó. Os caras usando a fogueira, João. Ah. Aqui na frente, cara. Achei munição. Ah, o cara lá em cima, ó, apertando. Olha os caras. Ah, os caras odiam aqui, ó. O cara tá aqui comigo. Ele só nessa bola aqui? Usou o jump, esse jump aqui que eles usaram. Vem, só vem. Ah, não, velho. Vem, achei cura pura. Então vem, saúde. Vamos deixar a fogueira pra nós, então. Não.
Não. É snipe a bosta lá de metralhadora. Ah, mas por aqui, bicho. Ó, tem cara usando um saco fogo, será? Ó, lá na frente. Mãe, que vamos lá. Vamos lá. Ah, só pra parede aqui, não. Deixa eu abrir isso aqui, ó. Aí na fica nesses dois aqui. Mano, o problema é que os caras. Eles podem vir aqui, mano. Eles ficam no nosso raio. Os caras estão lá querendo. Eles ficam no nosso raio, mano. É? Se o cara vir pra esse morro, ele fica no nosso raio. É o cara pra fora. Quer guardar esse três caras? Eles vão estar com pouca vida. Calma, tem um pouco. Ai, os caras ali. Os caras aí, ó. Cuidado. Tem que ter três em um. Bora, bora, os caras também. Eu sou o Jean. Olha o cara aqui, não, João. Não, você me deixou só assim. Tá na vida, tá na vida, vida, vida. Tá na vida. Tá quebrado. Toma cuidado. Cadê ele? Aqui embaixo. Minha 120. Tchau. Tá bom, garoto. Vamos ganhar essa porra, irmão. Vambora, bora, bora pra frente. Calma aí, pegar as coisas. O que eu te falei? Você vai ver o que? Nós vai ganhar. Cata aqui embaixo. Nem deu shield. Bora, bora, bora. Bastante material. Pegou o raio, pegou o raio. Puta, muito minha.